Hoje, meus amigos, mano, é um vídeo muito, muito, muito especial pra mim, velho. É o seguinte, não fui, mano, viajar na viagem do líder com meus amigos, porque, igual eu falei no vídeo anterior, eu vou alugar uma casa nova pros meus pais, tá ligado? Tipo, uma casa, mano, que é o sonho da vida deles. E eu tô aqui pra apresentar pra vocês, mano, as ideias que eu quero fazer, tá ligado? O que tá na minha cabeça, Coronados? Eu já falei pra você, como que eu explico? Você tudo já... que tá na minha cabecinha pra rapaziadinha, tá ligado? Tem que ir por partes, mano, né? Mano, é o seguinte, gente. Primeiro de tudo, quero agradecer muito a Deus e também agradecer muito meus amigos, mano, por ter me entendido, tá ligado? Tipo, eles foram muito compreensivos na hora que eu falei que eu não ia na viagem do líder pra mim poder dar uma casa nova pros meus pais. Então... meus amigos, mano, muito obrigado. Eu sei que essa viagem do líder, mano, vai ser uma viagem muito massa, tá ligado? O Gui planejou ela do começo, meio e fim. Tem várias atrações. Eu queria muito ter ido, só que, mano, é a casa nova dos meus pais, tá ligado? Eu coloquei isso na minha cabeça e eu quero muito que dê certo. Ao longo dessa semana, rapaziada, eu já vou ver umas 3, 4 casas. E fora que eu já vi pela internet que eu já tava, mano, analisando algumas casas. E, gente, é o seguinte, Coronado... chama. Você que ficou aqui. Mano, você acha que vai dar certo, mano? De verdade, com certeza, mesmo. Né, mano? Tem muita casona aí pra alugar. Você quer um bagulho tipo louco mesmo? Eu quero um bagulho uma massa. Uma casa de youtuber. Uma casa de youtuber pros meus pais, tá ligado? Mano. Tipo, uma casona brabíssima, uma casa grande, tipo assim, uma casa com piscina, uma casa, mano, tá ligado? Que dê pros meus pais morar. Só que, tipo assim... lazer, né? Com lazer, tá ligado? Não seja só uma casa simples, eles não. Eles têm uma casa que, tipo assim, é comprada, é deles mesmo, mas, tipo, não tem isso. Muita segurança. Isso. Esses bagulho, né? Tipo, não é numa localização boa, querendo ou não, lugar meio... Eu quero trazer os meus pais mais perto de mim, tá ligado? Eu quero trazer, mano, eles moram longe hoje, eu quero trazer ele mais pra perto. Então, mano, eu tô muito empolgado com essa ideia. E quando eu falei pros moleques que eu queria dar uma casa nova pros meus pais, mano, foi muito massa porque eles me apoiaram muito, tá ligado? Não tem como não apoiar, né, mano? É, mano, é a casa pros pais, tipo, é a meta de todo mundo, é dar casa pros pais. Mano, eu também acho. Não tem como não apoiar. Rapaziadinha... então, essa semana eu vou tirar, mano, pra dar a nova casa pra minha mãe. Mano, vai ser muito, muito louco ver a reação da minha veinha, mano, olhando, tá ligado? Vendo a casa. Se tudo der certo, né, mano? Porque eu separei essa semana que os meninos vão estar viajando pra mim fazer isso. Então, mano, tomara que dê tudo certo, tomara que... mano, você tá maluco, velho. Eu não vejo a hora de esse sonho se tornar realidade, tá ligado? Eu lembro, mano, a primeira vez que o Renato conseguiu dar uma casa pra Tirene, tá ligado? Que, mano... nossa, ela morava no condomínio. Mano, faz tempo que até a Dani morava com ela na época, né? Lá no condomínio. Ela mano, dava... editor, coloca a reação da Tirene de quando o Gui e o Renato, mano, deu a casa pra ela. Coloca aí, mano. Essa reação que eu quero, olha. Eu sei que vocês já estão felizes onde vocês moram lá. E, mano, eu e o Gui fez um de tudo que é jeito pra alugar uma casa nesse condomínio pra vocês. Aqui. E vocês sabem que esse condomínio é um dos mais chiques de Londrina. E, mano, consegui uma casa pra vocês nova, com piscina e tudo, e vários quartos. E, mãe, tem tudo, mãe. Essa é sua casa nova. Sério. Chama, chama, chama. Essa aqui, mãe. Agora é oficial. Sério mesmo? Nossa, casa bonita. Mano, foi muito lindo de ver, tá ligado? O Renan também, mano, deu casa nova, mano, pra mãe dele. Mano, a mãe do a Dri nervosa, né, mano? Mano, ele chorou. Grande, a Dri, velho, ela desabou, de verdade mesmo. Eu quero isso pra minha mãe, tá ligado? Todo mundo fez, o Thiago, gente, o Thiago, ele pegou, colocou a mãe dele numa casa melhor. Coloca aí, editor. Já, tá achado. É de vocês. Que? É de vocês. É trollagem, né? Porque que trollagem? Não é trollagem, é de vocês. É de vocês, sério. Porque não é nossa chaveira. Não, mas é a verdade. É de vocês, sério. Deu certo? Deu certo. Se quiser, até te mostro o contrato. O contrato ficou no meu carro, mas é nossa. Renan. Verdade, não é trollagem, não. Não, eu não consigo falar de verdade, porque eu vou pensar trollagem. Obrigada. Ai, eu vou falar. Obrigada, irmão. Entendi. Obrigada, filho.
Essa aqui que é essa casa? Não, você falou. Sua mãe tá chorando, mano. Vem aqui, vai. Te amo. Obrigada. Mano, vocês viram? É desse jeito que eu tô falando. Todo mundo, velho, tem um sonho, tá ligado? De dar casa pros pais, colocar numa casa melhor, com segurança, com lazer. Porque, mano, você só se vive uma vez, tá ligado? Então, tudo que você puder de fazer de bom pra sua família, mano, é espetacular, tá ligado? Tipo, não tem preço que pague um bagulho desse. Eu poderia pegar todo o dinheiro de alugar a casa e lançar um carro novo. Eu poderia fazer, mano, aumentar o salário do coronado, tá ligado? Mas não! Mas você não quer fazer isso? Não! Eu quero, mano, eu quero pagar, tipo, caro no aluguel pros meus pais morarem melhor, tá ligado? Rapaziada, então, mano, basicamente essa é a minha ideia. O que eu tô pensando? Uma casona braba com piscina, tá ligado? Que tenha vários quartos pra mim, tipo. Que tem pra sua irmã gravar que também. Que tem, né? Pra minha irmã gravar, pra a Nath, mano, ir lá gravar com a minha irmã, tá ligado? Tipo, seja uma casa tipo essa aqui que nós mora hoje, só que com a minha família, tá ligado? Basicamente vai ser isso. Mano, vai ser um bagulho muito massa que eu tô botando fé que vai dar certo, tá ligado? Basta eu achar a casa. Só falta isso. Mano, que bagulho massa. E na hora que eu falei isso pros meninos, mano, falei isso pro Renato, falei isso pro Gui, até porque a viagem do líder é do Gui. Eu tinha ficado puto primeira hora que você falou, mano, não vou na viagem. Eles o quê? Eles o quê, mano? Não acredito. Você tentando explicar, eles vão lá. Aí depois você falou, vou dar com a sua mãe. Eles, ah, tá. Ah, então tá bom. Porque, mano, a viagem do líder, rapaziada, é sagrada. Tipo assim, às vezes... Ninguém pode faltar. Ninguém pode faltar. É pra unir o grupo, tá ligado? A gente, tipo assim, se diverte, a gente viaja, a gente brinca, a gente pula na piscina, a gente... Mano, é muito massa a viagem do líder, juro. Mas eu tive que decidir. Diversão ou a família, tá ligado? Eu falei, gente, eu nunca faltei numa viagem, nunca. Tipo, nem era a viagem do líder. Tipo, todas as viagens que teve na vida, eu fui. Sim. Mano, eu sou o primeiro a animar, eu sou o primeiro a falar que ir. Eu posso chegar atrasado? Posso. Mas eu vou. Mas, gente, é isso. Vai dar tudo certo, mano. Esse é meu grande plano, tá ligado? Dar casa nova pra mãe e ver a reação dela. Mano, ver a reação da minha irmã, ver a reação do meu irmão. Mano, vai ser muito massa, tá ligado? Olha, de verdade mesmo, eu não sei nem o que se vai passar na cabeça da minha mãe na hora que ela vê. Tipo, de verdade. Tipo, eu acho que ela vai chorar. Imagina a minha avó. Que ela não espera nunca, porque ela já tem a casa. Ela já tem a casa. Mas você quer dar um bagulho muito louco, muito, né, massa. Mano? Tipo, gente, a casa da minha mãe já é dela, tá ligado? Por isso que eu nunca fui atrás de colocar minha mãe numa outra casa, porque a casa da minha mãe, mano, é da minha mãe já. Tipo, ela batalhou e conquistou já a própria casa dela, tá ligado? Tipo assim, é uma coisa que é uma mudança, tá ligado? Como que você tira a sua mãe da onde que ela mora hoje, no lugar que ela já, tipo, construiu o amor? Tipo, já tem o amor dela, já tem o carinho na própria casa. E você fala assim, não, mãe, eu vou te tirar daqui, agora você vai morar aqui, tá ligado? Então... Mas, ó, eu lembro de uma história que você me contou um tempo atrás, que, tipo assim, meio que, tipo assim, o lugar onde a sua mãe mora tava te tirando a paz, porque já assaltaram lá uma vez e você tava com um pressentimento ruim do lugar, que querendo ou não, é na rua, né, mano? É. Tipo, não vou falar onde é, mas é num lugar, tipo, bem à vista. Então, você falou que tava tirando sua paz daquele lugar, você tava sentindo um pressentimento ruim de poder ser assaltado, essas coisas, e você quer colocar ela num lugar com segurança, um lugar bom e da hora, né, mano? Sim, o Coronado falou tudo, gente. Eu, de verdade, mesmo, esses bagulho eu guardo muito pra mim, mas também que você falou, eu não coloco em pauta porque eu quero que todo mal olhado saia da minha vida, tá ligado? Só que, mano, igual o Coronado falou, já roubaram uma vez a casa dos meus pais, tipo, mano, foi muito, muito aterrorizante, tá ligado? Tipo, de verdade, entraram com arma, tudo. E eu não quero que minha família passe por isso de novo, tá ligado? Não quero, mano. Então, colocando eles num lugar melhor, num lugar com segurança. Felizmente hoje a gente tá sujeito a qualquer coisa nesse mundão aí, mas não quero que minha família passe por isso de novo. Ainda mais, tipo, eles que... Tipo, só por ser mãe do Léo, tá ligado? Os caras... Tá louco, mano. Nada a ver esse bagulho. Eu já não tiro essa brisa. Eu acho que um cara desse não vai levar nada pra frente, tá ligado? Não, tipo assim, de arrancar uma coisa de outra pessoa que tá batalhando e se esforçando pra conquistar. E a pessoa vem lá e toma tudo, mano, na cara larga, assim. Já não vira, tá ligado? Esse papo aí. Mas, enfim, é mais por isso mesmo que eu tô querendo trocar minha mãe de casa, dar uma goma pra ela melhor, tá ligado?
Uma casa brabíssima. E é isso, mano. Amanhã eu já vou visitar a primeira casa, já vou na imobiliária. E tô muito feliz, tô muito empolgado. E amanhã não vou ver uma casa só, não. Vou ver três. Ah, vou ver... Já marcou? Já é tá tudo marcado. Uhum. Eu escolhi as casas pela internet já, rapaziada. Não vou ficar mostrando a casa pela internet e tudo mais. Mano, eu já vi as casas, amanhã já vou lá ver, já tá com o horário marcado. Vou primeiro numa, noutra e noutra. Aí vai ser uma dessas casas que é as casas que eu mais gostei e o que o dinheiro dá pra pagar. Caro pra caralho, tá, bolso? É caro pra caramba. Mas é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, mano, comenta aí casa nova pra mãe. E é isso. Mano, se Deus quiser, tudo vai dar certo. Mano, se você tem um sonho de dar uma casa pra sua família um dia, mano, corre atrás, batalha, porque eu sei que você consegue. Sabe por quê? Eu consegui e eu não sou melhor que ninguém. E é isso, molecada. Tá coronado, mano. Coronado, eu quero pra mãe também, fi. Pra nós, amor. Pra nós. Mano, parabéns. É um bagulho... Dá um barraco elegante aí pra sua coroa, certo? É muito massa. Quem mais conseguiu? O Bruno, mano. O Bruno Barreto. Verdade. Bruno Barreto também conseguiu casa pra mãe. A do Bruno é nervosa. Mano, a do Bruno é nervosa. Sim, tudo. Mano, eu tenho, tipo, muito orgulho dos meus amigos que não pensa só neles, tá ligado? Sim. Pensa na família e isso é papo de evolução, tá ligado? Tipo, isso é papo, mano, de pessoa que... Quanto mais você dá, mais você recebe. Com certeza. Independente se é pra família, se é pros outros, tá ligado? Quanto mais você fizer o bem, mais você vai ter de volta. Atrair, tá, o bem. Sim. É isso mesmo. Gente, vou deixando esse vídeo por aqui. Se você gostou, mano, deixa o like. E esse é o real motivo de eu não ter ido na viagem do líder. Eu vou conseguir, mano, dar uma casa melhor pra minha mãe. E é isso. Mano, valeu. Falou e fui.